Gente, olha a lua como está bonita. Ela tá quase coberta, né? Como vocês estão vendo aí, tem muitas nuvens. Eu acredito que ainda vai chover hoje à noite. Olha, lá no finzinho, cidade. Olha aqui embaixo como é. Ali, ó, lá no fim é a praia. E assim, vai chover muito. Tá um vento bastante forte e frio. A gente tava num calor muito grande. Aí, de alguns dias pra cá, tá chovendo bastante. O calor até que tá diminuindo. Gente, ó, lá no cantinho é o Shopping Guararapes. Ali, ó. Tem aquelas luzes verdes, é um supermercado Atacadão aqui perto. Tá. Eita, vocês viram que relampeou. Olha, vou até entrar com meu celular, porque tá relampeando. Beijo pra vocês, boa noite.